esqueci de avisar, 6494 não pega. Deixa eu ver, deixa eu ver. Não era... deixa eu ver, cara. Pega! Ele mentiu, velho. Sério, posso... Isso foi muita cagada, mano, na moral. Pô, peguei um troféu aqui, hein? Acho que eu peguei a BTK também. Será que ela foge? Pegou, pega ela, Vitor. Não solta não, mano. É um presente de Natal. Mano, eu peguei a BTK aqui também. Dá pra pegar, mano, duas vezes? Ah, tu soltou a BTK, tu é doente.